Difícil, mas este é um papel dos arquitetos, dos planejadores, dos urbanistas, de dizer que a cidade pode ser interessante, ela pode continuar sendo lucrativa para as pessoas, pode continuar gerando negócios com mais conforto. Acho que nós estamos falando aqui de conforto urbano, quer dizer, é isso que, cara, que a gente tem falta nas nossas cidades. Qualidade de vida. Então, é possível, e a gente conseguiu convencer nesse caso, desse shopping que a gente projetou, dizer, olha, você vai ter os mesmos metros quadrados para vender para as lojas, para alugar, para isso, para aquilo. Não vamos fazer praça de alimentação, por favor. Esse nome já é um nome carimbado, triste. Praça de alimentação concentra a boiada para comer. Pode comer junto, tal, mas vamos fazer alguma coisa. Então, a gente fez uma coisa mais avarandada, mais aberta. Isso, eu acho que isso é papel dos arquitetos. Agora, eu quero ir um pouquinho para a cidade também, Fábio, que eu acho que no fundo é a mesma coisa. Quando a cultura arquitetônica, lato senso, assim, a cultura urbanística, não existe, principalmente no Brasil. Eu acho que existe em muitos países, até comparando com a Colômbia aqui do lado, eles discutem a cidade, discutem cada projeto, brigam nos jornais, e eles têm um conforto urbano médio, muito acima do brasileiro, da cidade brasileira. Muito acima. Chile e Colômbia, por exemplo. Bogotá, é uma cidade muito interessante. Medellín reverteu toda essa ideia da cidade violenta, que era 15 anos atrás, com projetos urbanísticos e arquitetônicos. Transporte, qualidade de escola, qualidade de biblioteca. Tem uma praça chamada dos Pés Descalços, onde os empresários que trabalham são convidados a tirar o sapato na hora do almoço e botar o pé na água. Tem coisas assim incríveis. Você fala, nossa, que loucura, eu nunca pensei nisso. Mas aqui no Brasil, né? Essa ficha da questão urbana ainda não caiu. Não caiu para a elite e nem para os políticos. Mas é engraçado, política. Porque no Paraná tinha caído, em Curitiba, né? Tinha, um momento, já em milênio, com todo aquele movimento, realmente a cidade fez um transporte eficaz, investiu nas calçadas, nisso, naquilo. Mas perdeu. Curitiba ainda tem essa herança. Mas no Brasil isso não existe. Eu acho que quando, por exemplo, foi criado o Ministério das Cidades, foi, puxa, que maravilha, né? Agora abriram os olhos, porque falavam em reforma agrária, mas ninguém fala em reforma urbana. É isso que a gente precisa. Porque aqui está concentrada a população, a maior parte da população brasileira. Aí o que vira o Ministério das Cidades? Continua aquela mesma história, esgoto para a cidade, esgoto, água, isso é óbvio, isso não precisa nem discutir mais. A água limpa tem que ter, não se discute mais, tem que ter. Mas vamos pensar a cidade do ponto de vista do convívio, né? do carinho que você troca com a cidade, ou do da ódio, felicidade, do prazer. Do prazer. Isso é que é. Né? A cidade é uma roupa que nós vestimos, né? Uhum. Assim como os espaços. Então, essa questão é muito difícil. As pessoas não conseguem olhar por esse lado. Então, sofrem e não sabem por que estão sofrendo. Né? Às vezes é um simples abrigo de ônibus, uma calçada esburacada. Você sai com uma criança, com um filho, para andar numa calçada. Aí você nota que todas as calçadas são esburacadas ou tem degraus. Você não consegue passar com o carrinho nesse momento. Mas é difícil. Então, é preciso dizer que tudo isso é arquitetura. Que a arquitetura não é saber que é o arquiteto que fez isso ou aquilo, não. A arquitetura é um serviço público. Quer dizer, é uma coisa para os outros. É servir para o cidadão. Então, e os arquitetos também não se comportam como servidores, sabe? Tem sim. Isso também. Então tem uma coisa de... Porque essa coisa de fechar a parede, de botar o muro, não é só no shopping. Não. Os grandes condomínios, as grandes torres que estão sendo erguidas, elas são também guetificações da cidade. Gueto de rico, de pobre. E se perde uma coisa que tem presente no MASP, no projeto do MASP, que tem no projeto do Conjunto Nacional, que é a abertura. Exatamente. A abertura do térreo, a passagem, o lugar de se encontrar da praça. É. Né? A permeabilidade, né? A permeabilidade. Vou dar um exemplo, já que você tocou no MASP. Você imagina, isso é uma coisa fácil de imaginar para o espectador. Se a Avenida Paulista toda tivesse os prédios altos, até com 100 andares, sem problema, mas liberasse os térreos, como o MASP libera, você teria de um lado a Cantareira, né? O Belvedere inteiro olhando para a Cantareira, do outro lado o Rio Pinheiros, o Morumbi. É uma outra cidade. É uma outra cidade. É uma outra cidade. Isso é uma questão de decisão, de leis, de projeto. Outro exemplo de uma cidade que se contrapõe a tudo que é São Paulo e as cidades grandes brasileiras. Eu chamo de cidade, mas é uma cidadela, chamada Sesc Pompeia. Sim. Porque ali, inclusive, é um exemplo máximo. É uma cidadela, ali nem o automóvel tem. Então, é o máximo. E tem uma rua. É como uma cidade medieval europeia, que você fala, nossa, que conforto, que maravilha. Ali é um exemplo de convivência. Ninguém é obrigado a nada. Você pode comer, pode beber, pode sentar e ficar vendo o movimento. Como num café em Paris, as pessoas ficam vendo o movimento. Onde trabalhamos, né? Mas... Não é? Então, eu acho que ali é um exemplo de urbanidade para valer. É.
Professor, mas eu queria também, eu acho que essas suas observações são incríveis. E o Sesc Pompeia, ele tem realmente essa outra coisa, que é uma outra lógica, né? Agora, a lógica implantada do shopping, o senhor estava falando das questões ambientais, há uma lógica implantada por trás do shopping, que ele é como se fosse a fachada social e de consumo de um modelo econômico por trás do qual há uma forma de produzir, há uma forma de ver as relações econômicas, e esse modelo econômico é insustentável em última análise, né? Porque se tudo fosse shopping, o planeta naufraga, porque não suporta esse tipo de... Então, o shopping, na verdade, é a ponta de um iceberg. Eu acho que é essa dimensão desse iceberg que ele sinaliza. Talvez o que nos pareça ruim no shopping não seja provavelmente o detalhe de um desenho, se bem que os desenhos não são bons. Mas é que esse desenho a gente sente inconscientemente, de alguma maneira, que ele expressa essa faceta da globalização que é tão perigosa e destrutiva. Como o senhor vê isso?